Dia 17 de janeiro aconteceu em Montenegro a inauguração das rótulas e da nova travessia urbana, localizada no quilômetro 2 da RSC 287, na altura do bairro Santo Antônio. O ato contou com a presença do vice-governador do Rio Grande do Sul, Gabriel Souza, do diretor-presidente da EGR, Luiz Fernando Záquia, do secretário estadual dos transportes, Juivir Costela, do prefeito Gustavo Zanatta e demais autoridades. É a maior realização da nossa administração e, com certeza, um dos grandes feitos nos últimos anos para o nosso município, né? Todos nós sabemos da história que passa ao longo desses 40 anos, dessa travessia, né, para Panorama e para Santo Antônio, e que, de fato, era o maior desafio que eu tinha como prefeito, também como administrador do nosso município, querer buscar uma solução. Conseguimos, através do governo do estado, junto com a EGR, hoje uma marca importante, né? O Cristiano até ontem comentou nas redes sociais que no dia 20 de janeiro de 2022 foi quando foi batido o martelo e até então foi colocado como prioridade essa obra que muitos não acreditavam, mas nós saímos de lá confiantes de que poderia ser possível acontecer e que hoje, dia 17, então quase um ano, a gente hoje realizou então a inauguração desse importante projeto dentro do nosso município, que nós sabemos que temos que avançar ele, né? A questão de lombada eletrônica que nós tínhamos aqui, né, próximo da Renalta, a gente vai agora estender para Panorama e ver uma possível passarela também, né, para as pessoas, que também é importante a questão da segurança e da vida das pessoas. Mas o importante é começar, e é isso que a gente fez, né? Dizer a todos os montenegrinos que nós estamos felizes com todas as nossas conquistas dentro do município de Montenegro, mas em especial essa aqui é a que fica marcada dentro da nossa gestão. As obras iniciaram em 8 de junho após uma articulação entre o Poder Público Municipal com o Governo do Estado, sendo considerada uma das maiores conquistas dos últimos anos. Conforme a EGR, foram investidos mais de 5 milhões de reais. Ela tem uma importância não só para Montenegro, mas para toda a região, para todo o desenvolvimento da região. E também acho que nós temos que nos deter muito nisso, no aspecto de segurança, aos números históricos dessa região são muito ruins na questão de acidentalidade. Claro que entendemos que a mobilidade urbana é importante, que é importante o trânsito constante que se tem, é necessário para o desenvolvimento, mas nós temos que olhar e temos que avançar na questão de dar a garantia da segurança para o usuário, para o morador, para o transeunte. E eu acho que isso, essa obra cumpre as duas funções. Ela aumenta cada vez mais a segurança aos transeuntes, aos usuários, e ela também tem a capacidade de dar desenvolvimento, de propiciar que Montenegro, pela sua importância na questão estadual, na questão regional, ela tenha a condição da estrutura viária ser um dos motivos, um dos estimuladores ao desenvolvimento natural da região.